Bem-vindo à Polo Azul Location, o lugar onde a mágica acontece. Essa frase nunca fez sentido para mim. Mas, enfim, tá vendo esse monitor na sua frente? É onde você olha as câmeras, para não ver se ninguém vai invadir o local. Pois tivemos ataque de vandalismo recentemente. E atrás de você tem um control show. You